Sou Ângelo Carvalho, boa noite. E antes de mais, parabéns. Muito obrigado. Como é que foi esta surpresa? Epá, foi extraordinário. Eu quando cheguei aqui acima vi isto. O que é que te disseram? O que é que te disseram? A minha mulher em casa disse-me, vamos a um bom restaurante. E eu quando cheguei, quando entrei aqui assim, passei aqui ao pé do restaurante do Grill, que é o nome do... Está fechado. Vais-me levar para ali, então estou a dizer que era um restaurante especial. Depois comecei aqui a subir as escadas e pior. Cheguei aqui acima, tudo à escura. Não estava à espera. Entretanto, entrei, acendeu-se as luzes, sobe-me um formigueiro para as pernas acima. Notou-se. Deu-me vontade. E ficou nas imagens. Deu-me vontade. 75 anos. É bom fazer 75 anos. Já ultrapassei altos e baixos, mas neste momento estou feliz. E a Concórdia? É bom cantar na Concórdia? É bom. É espetacular. Disseram que gostava muito, que era das suas... O cantar... Sente-se realizado, sinto-me claro. Realizado. Sempre gostei de pequenino, nunca entrei em profissionalismos, mas sempre gostei de cantar. Desde pequeno, com 7, 8 anos, comecei a cantar latim nas igrejas e pronto, e fui andando. Mais tarde, aos 63 anos, descobriram que eu tinha voz de tenor, de lírica, de lírico, e então comecei a cantar canto lírico. E cá estou. E agora vem o meu maestro, pois, senhor, o maestro Pedro Correia, que me ensinou a cantar canto lírico. Detetou que eu tinha uma voz para além de certos limites. E vamos ter o Ângelo a cantar durante quanto mais tempo? E não sei. Tudo depende da saúde e depende aqui do meu maestro, que ele é que me vai dizer quando é que eu estou ainda em condições de cantar. Porquê? Porque ele é um especialista, é um grande conhecedor da voz. E por isso eu cheguei aos 35 anos, está aqui em minhas costas, cheguei aos 35 anos ainda com a voz que tenho, porque ele vai desbilhotar todos os cantinhos da voz para que eu ainda possa estar aqui a dar o melhor. Não lhe vou roubar mais tempo, tenho os seus amigos e a sua família à espera. Sim. Prometeu-me uma próxima entrevista para um dia desses. Uma próxima entrevista, mas isso vai se resolver de uma maneira especial. Vai ser aqui, de acordo com o meu mestre. Ele já me convidou para se fazer um espetáculo, fazer-se uma homenagem a mim, visto que eu sou o mais velho do coral. E então, nessa altura, vai-se fazer uma entrevista, como deve ser. Uma entrevista que eu tenho muita coisa para dizer. Mas agora fui apanhado de surpresa. E agora seus amigos estão à sua espera. Está bem, muito obrigado. Os nossos, parabéns. Muito obrigado. Está bem? Muito obrigado.